triste foi aquela que Jesus Cristo falou: mãe, está chegando a hora, a senhora fica, eu vou. Com certeza, mãe e filho, nesse momento chorou. Hora triste e dolorida, porque a dor da despedida só conhece quem passou. Maria disse: meu filho, faz tudo o que o Pai mandou, pra salvar a humanidade, Ele lhe determinou. Com as lágrimas caindo, o seu rosto ele beijou. Pra cumprir a profecia, naquele instante o Messias todo pecado abraçou. Jesus Cristo caminhou para encontrar João, aquele que testemunhou. O encontro foi tão lindo que o povo se emocionou. Também foi nesta visita que nas mãos de João Batista Jesus Cristo batizou. Jesus Cristo ordenou: ensine os meus mandamentos, e onde está meu Pai eu vou. Se o mundo lhes odiar, também já me odiou. Faça o bem sem ter a quem, a sua recompensa vem, é o que Jesus profetizou. Juliana e Jucimara, Júlio César e Cambuí, vamos lá. Já comprei passagem para ir embora, só me resta agora apertar-te a mão. Se já me trocasse por outro alguém, já não me convém ficar aqui mais não. Levo comigo esse amor desfeito, solidão no peito e cruel desgosto. No avião das nove partirei chorando, vou deixar quem amo nos braços de outro. Agora é nós, compadre. Ao chorar lhe darei meu adeus, porém juro por Deus que não quero piedade. Se o pranto de quem mais te quis te faz muito feliz, faça a sua vontade. E ao ver o avião subir, no espaço sumir, não vai chorar também. Eu chore sozinha todos os espinhos que a vida tem. Por Deus que não quero piedade. Se o pranto de quem mais te quis te faz muito feliz, faça a sua vontade. E ao ver
subir e do espaço sumir, não vai chorar também. Deixe que eu chore sozinho a dor dos espinhos que a vida tem.